Coitado do milionário Zé Rico, do Zé Henrique Gabriel, do Dino Fonseca, eles iam ficar rouco comigo correndo 42 quilômetros. E aí as pessoas comemorando, foi muito legal. E eu tinha colocado para mim uma meta. Falei, ó, com 35 quilômetros eu começo a andar. Eu não apostei com ninguém, eu não preciso provar nada para ninguém, já valeu. Aí eu estava extremamente emocionado com o grito deles. Meus amigos pegavam o metrô com a minha esposa e andavam 10 quilômetros gritando, vai-te embora. E aí parava, e vai-te embora. Foi muito legal, extremamente emocionante.